Ela não vai pisar em mim desta vez. Pode apostar. Eu seria capaz de resolver isso. Isso não é outra pista. Ela não vai pisar em mim desta vez. Pode apostar. A última vez que eu enfrentei a Estomba foi quando eu estava no Esquadrão Belrev. Não, acabou bem pra mim. Mas desta vez, as coisas vão ser diferentes. Vou sondá-la com antecedência. Antes de buscar informações sobre a Estomba, preciso botar meus pensamentos em ordem. Esses tubos explosivos são surpreendentemente desorientadores. Até eu me preparar, acha que pode reunir mais informações sobre a Estomba pra mim? Aqueles demônios são surpreendentemente falantes, sabia? Acho que eles não saem muito. Hmph!
Onde ele foi? Era pra ele estar levando a gente bem agora. Sei lá. Achei que o cara era a responsa. Precisamos de um substituto pra já! Ainda bem que você apareceu. Valeu pela carona, colega. Minhas ferramentas não resolvem isso. Melhor procurar outra pessoa. Onde foi que eu vi isso antes? Mais uma imagem dos nossos gloriosos mestres. Eu, pelo menos, estou bem animado com isso. Fazer isso é tão divertido. Quer tentar uma vez? Lanterna Verde do setor 2814. Em que posso ajudar? Uau! Ficou igualzinho a Vovó Bondade. Thank you.
A lava dá um belo toque final. Era venenosa. Meus poderes sempre florescem. Quase tão bonito quanto o cabelo de verdade dela. Isso serve. Eles nunca conferem essas coisas mesmo. Te vejo por aí, meu novo melhor amigo. Quem deixaria isso aqui? E por quê? Abra um caminho para o velocista Escarlate. Cheguei primeiro, por que eu ganhei esse prêmio de consolação? Sacaram? Sim! Este novo lote de protofúrias está indo muito bem. Olá, Tampinha. Você já deve ter percebido pela minha altura imponente que eu sou a grande barda. Prepare-se para um enxame de protofúrias! Ah, nada te preparou para isso. Não se preocupe, coisa minúscula, eu vou explicar. Você enfrentará minhas melhores lutadoras que estão se coçando para lutar e que precisam ser testadas em campo. Por que? Chega de enrolação! Levante a guarda e prepare-se para a luta da sua vida, que até agora era inesquecível! Ataquem minhas fúrias libertas! Não se detenham! Somos uma força irrefreável! Genesis! Isso é uma espada na sua mão? Sobre o que conversamos ontem? Não coloque a carroça na frente dos bois! Senta a pressão! Quebre a resistência deles! Ah!
Eu já vi formações de batalha muito melhores no asilo da vovó Bondade. Parece que as minhas protofúrias não têm lá tanta fúria assim. Além de inteligência e basicamente todo o resto. Tenho que transformá-las em guerreiras mortais antes de dá-las de presente pra vovó Bondade. Obrigada por ser o saco de pancadas mais valioso de Apocalipse. Você mostrou às minhas protofúrias o valor de um guerreiro habilidoso. Até a próxima, Baixote. Quem deixaria isso aqui? E por quê? Não, um jantar chique não basta. Minha esposa Barda está zangada comigo. Tenho gastado muito dinheiro em escape room quando devíamos estar economizando. Preciso compensá-la, mas comprar um presente deixaria tudo pior. Decidi recuperar alguma coisa nossa do orfanato da vovó Bondade. Foi onde a gente se conheceu, sabe? Infelizmente, sou especialista em escapar, não entrar. Certo! Agora vamos ver se conseguimos entrar no orfanato. Ei! Fala o que você quer. Estou escoltando esta mulher para o Clube do Livro da Vovó Bondade. Você não vai deixar a vovó esperando, não é? Não, claro que não. Vá em frente. Não acredito que isso funcionou. Certo, agora temos que achar o meu antigo quarto. A porta está trancada. Consegue abrir? Não sou bom nisso. Tudo sob controle. É sempre bom estar preparado. Muito bem, agora vamos ver o que achamos. Oh, olha que foto fofa de nós crianças. É perfeito. Talvez possamos pegar algumas coisas neste quarto. Continue procurando. Isso aí, ursinho favorito da Barda. Era o nosso brinquedo favorito quando crianças. Isso é suficiente. Agora vamos dar no pé. Então, acabei de descobrir que invadir um quarto é igual a escapar de um, mas a porta abre para o outro lado. Está tudo começando a fazer sentido. Obrigado pela sua ajuda. Sei que a Barda vai amar essas lembranças. Eu deveria levar isso, pro caso de cair em mãos erradas.
Onde foi que eu vi isso antes? Entrar aqui! Sai! Eu não esperava encontrar algo assim. Não consigo usar. Vovó Bondade não pagou a conta de luz? Agora começa a tocar o terror. Deixaria isso aqui. E por quê?